estamos aqui com o nosso Círculo de Cultura. Nós tivemos, então, nós estamos já no quinto, aliás, no nono Círculo de Cultura, né? Foram quatro no mês de julho, sobre os 60 anos do MEB, e agora estamos com... Tivemos, então, as quatro quartas-feiras de agosto, né, sobre Paulo Freire, e agora estamos iniciando, então, um novo ciclo de círculos de cultura. Nós, então, escolhemos para este mês, continuando na linha da educação, nós vamos, então, trabalhar, de pé no chão também se aprende a ler, concluindo depois com um pouco sobre a PEADES, que a gente já falou aqui, já tivemos o professor Moura, mas a gente quer, né, os dois últimos encontros, trazê-lo aqui para atualizar, né, a partir desse contexto que a gente está trabalhando, atualizar, né, um pouco a história da educação dentro desta realidade que vivemos hoje, nessa linha freiriana e a partir de uma metodologia, uma pedagogia que ele, então, criou. E para iniciar, então, esse ciclo do mês de setembro, trazemos hoje, nada melhor para a gente começar essas conversas sobre de pé no chão também se aprende a ler, mas a gente, nesse primeiro encontro hoje, a gente quer trabalhar um pouco sobre o movimento de Natal. O que foi o movimento de Natal, né, iluminado, então, pela ação católica, né, que resultou numa série de ações, inclusive nessa linha da educação popular, da educação, da alfabetização, como a gente viu já lá no MEB. Então, quem está aqui hoje conosco, além do nosso arcebispo, estou eu, a professora Josineide, aqui para a gente ir ajudando, puxando a conversa, tem Dom Jair, que vai dar a palavra inicial, e tem o professor Otto Santana, que foi presidente também do SAR. E ele foi uma dessas pessoas que estiveram muito dentro do movimento de Natal, né, inclusive assumindo a presidência do SAR. E então ele vai, né, nos ajudar a entender todo esse processo, para a gente, olhando esse chão de passado, né, a gente vê hoje quais são as urgências que a gente tem que trabalhar. Então, queria dar boa noite a todos e a todas, boa noite, então, a esta mesa, e eu passo, então, a palavra à professora Josineide para, né, ir aí fazendo os encaminhamentos. Muito bem, Josineide. Boa noite, Diácono, boa noite, Dom Jaime, boa noite, professor Otto, boa noite a todas as pessoas que estão agora acompanhando conosco mais esse ciclo de cultura. E tem uma filha, e tem aí a filha de Otto que está aí, Raíssa, viu? Boa noite para ela também, né? Raíssa, boa noite, sim, boa noite. Que bom que você está conosco. Boa noite, Jailson, também, que está aí nos ajudando a transmitir esse programa. As pessoas que estão nos confins da Arquidiocese de Natal, em todos os lugares da Arquidiocese, mas também as pessoas que estão na Diocese de Mossoró, na Diocese de Caicós. Esse mês eu estive, há poucos dias estive em Caicó, e muita gente falando que assiste, que acompanha esse Círculo de Cultura. Então, boa noite a todos. E agora, nesse primeiro dia do mês de setembro, mês da Bíblia, nós retomamos agora a história dessa igreja que viu e trabalhou com Jesus Cristo encarnado, um Jesus Cristo que estava mais próximo do povo. Então, aqui nós temos hoje a presença do Dom Jaime, aquele que sempre nos anima nas questões sociais, e temos também a presença do professor Otto, que para nós é uma referência da história dessa igreja de Natal. Então, Dom Jaime, boa noite. A gente quer a sua bênção e o início da sua palavra de incentivo a nesse mês de setembro, em especial para o dia de hoje. Boa noite, Dom Jaime. Muito bem, Josineide, boa noite a todos que integram esta mesa para a continuidade desses encontros, esses círculos de cultura promovidos pelo SAR, pela nossa igreja, pelas pastorais sociais. E assim eu quero saudar a todos que estão conosco. É muito importante. Muita esperança. Em primeiro lugar, eu gostaria de saudar
Otto Santana, me solidarizando por esse tempo que ele está vivendo. Minha saudação e a da atenção, solidariedade aos seus familiares, à Raíssa, sua filha, que também participa. E então vamos vivendo, vamos nos reencontrando. Realmente, esta mesa, este momento para nós, esta live, não sei, este círculo que estamos participando e abrindo agora, ele é muito interessante para os que querem conhecer de modo mais profundo e oportuno toda a história do movimento de Natal. Como a Dilson já falou, meus cumprimentos também a Dilson, o Diácono, Josineide, o nosso técnico Jailson, que possibilita toda esta organização. E assim nós vamos, os que nos acompanham neste momento, vejam bem, vivemos já os 60 anos do MEB, centenário de Paulo Freire, e hoje lições do movimento de Natal para os nossos dias, né? Lições do movimento de Natal para os nossos dias. E o tema, vejam, a presença e ação do laicato na igreja e na sociedade a partir da presença, ou a partir do processo de evangelização da ação católica. A presença da igreja atuando como no meio social, a ação do laicato, na sociedade, a partir do processo de evangelização da ação católica. De modo que, certamente, Otto Santana terá muito que nos atualizar, ele que viveu tão próximo este processo. Não podemos deixar de lembrar Nísia Floresta, lançamento da campanha da fraternidade, todas essas referências que são tão importantes para nós, escolas radiofônicas, tudo bem. Então, a minha palavra é de esperança, de incentivo, de gratidão e também de me congratular com esta iniciativa do SAH, atualizando para nós, sobretudo a Igreja de Natal, estas referências que são importantes para a história da sua ação evangelizadora. Eu estava vendo nesses dias os padres, alguém lá de Riachuelo, pároco, publicou nas redes sociais o vídeo dos 50 anos de sacerdócio do Monsenhor Expedito Sobral de Medeiros. E é muito importante porque também é uma referência riquíssima, palavra, experiência, o testemunho do Monsenhor Expedito, a presença de Dom Helder, que foi o pregador da celebração. É algo assim muito importante. E eu vejo que mais do que nunca nós estamos precisando desse resgate histórico. Não é apenas. Não é voltar ao passado, mas é nos fortalecer com a referência de um passado que nos trouxe até aqui. A nossa Igreja de Natal é detentora deste legado muito importante que certamente nos enriquece e é mais ainda importante para o tempo de hoje, quando as pessoas estão assim muito empobrecidas com a ação na sociedade muito limitada dentro de uma circunstância que eu vejo muito séria e muito delicada da polarização em todos os aspectos da vida humana, na política, na sociedade, na igreja, e isto dificulta muito o fluir de um movimento, de uma esperança, de uma atuação, sobretudo daqueles que são cristãos, evangelizados, responsáveis para que a missão da igreja seja realmente sal da terra e luz do mundo. Então,
conhece a minha palavra, me congratulo com todos que nos acompanham, seguindo este momento, as referências já lembradas, também das outras dioceses do nosso estado, da nossa província eclesiástica e do próprio regional, as pessoas que nos seguem. Muito bem, Deus nos favoreça. Ode Santana, você tem muito que nos oferecer e nos lembrar com a sua experiência. Graças a Deus e participação. Obrigado. Vamos adiante. Obrigada, Dom Jaime, pelas suas palavras de incentivo. E agora, não sei se o diácono quer dizer alguma coisa, mas agora eu começo a apresentar o Otto Santana para a Igreja de Natal. É difícil, porque é alguém tão conhecido nosso, é alguém tão importante para a história dessa igreja, que é difícil. Hoje eu dava uma olhada quando o diácono me dizendo: olha, eu vou chegar um pouco atrasado, sabe, meu Deus, vou apresentar o professor, e tudo que disser do professor é pouco. Esse homem que foi uma figura importante do movimento de Natal, que certamente acompanhou, quando a gente fala dos encontros de Ponta Negra, dos padres que se encontravam lá, certamente você estava lá, não é, padre? Dom Jaime já lembrou o seu texto, como você acompanhava a criação da campanha da fraternidade, e eu gostaria de acrescentar o seu carinho inclusivo com as irmãs lá de Nísia Floresta. Você é um intelectual da Igreja de Natal, não só porque escreve texto ou porque fala bonito, mas você é um intelectual da Igreja de Natal ainda hoje, porque você naquele tempo foi capaz de fazer o que o Edgar Morin diz: rever estratégias e ajustar ações. Você foi também o grande articulador e um dos grandes organizadores do Congresso Eucarístico aqui em 1991. Até hoje nós lembramos daquele congresso com grande carinho, e como foi boa aquela organização, como foi rica Não só para a porque história da escreve nossa texto, igreja. porque fala E, bonito, acima de tudo, você mas foi você é um presidente do intelectual SAR, da Igreja de né? Natal Hoje ainda nós temos hoje, aqui nessa porque tela você, naquele três tempo, presidentes do SAR, né? O Dom Jaime, o Otto Santana e o Adilson, né? Que hoje também. Então, é um momento rico para a gente, viu, Raíssa? Como para a gente que está aqui acompanhando, como é bom a gente agora ouvir esses três homens que se preocupam com o povo de Deus. Se preocupar e se preocupa com o povo de Deus, com a vida do povo de Deus. Além de estarem nas igrejas, passarem pelas igrejas, também abrem as portas da igreja. Muito antes do Papa Francisco já alertar que a igreja precisa ser em saída, a Igreja de Natal e essas três testemunhas que estão aqui fazem isso, fizeram e fazem isso, abrem as portas da igreja. Eu me lembro, viu, professor, ó, eu lendo um testemunho de uma das líderes de um assentamento, diz assim: como Dom Jaime, a dona Rita, eu acho que é o nome dela, assim, como Dom Jaime nos faz bem, como ele é simples, como ele vem até a gente. E você fez isso em Lísia Floresta, você fez isso também na década de 60. E a Deus que faz isso hoje. Então, vamos ouvi-lo. A dinâmica é assim: o senhor fala e depois as pessoas podem fazer perguntas. Hoje nós temos um tempo mais livre que nós deixamos para isso mesmo. Então as pessoas podem fazer perguntas, e aí eu ou o diácono Adilson, a gente lê e passa para você ir acompanhando e refletindo conosco. Acho que Dom Jaime precisa dar uma saidinha, né, Dom Jaime? O senhor já tinha nos dito que precisava dar uma saidinha e pode voltar depois, mas precisa dar uma saída, não é, Dom? Antes de passar Não, para. mas eu quero ouvir as introduções de Otto, porque aí eu me situo, né? Eu me situo depois. Eu é só gravar um programa rápido, que são 10 minutos, mas nós estamos aí. Eu gosto muito de acompanhar, porque
senão nós perdemos a oportunidade, né, de nos enriquecermos, né? Não se preocupem, não. Pois não, muito bem. Então tá, Dom Jaime, que bom que o senhor vai continuar. Vou pegar o microfone e vamos... Tá, então, Dom Jaime, que bom que o senhor vai continuar conosco. E agora nós temos o prazer de ouvir o professor Otto. Professor, é com você. Obrigada pela sua presença conosco. De nada. Boa noite a todos. Boa noite a todas as queridas pessoas que estão aí nos assistindo, participando deste momento. É uma alegria muito grande estar participando aqui, atendendo a este convite, para rememorar um pouco tudo aquilo que foi vivido, tudo aquilo que foi a nossa caminhada no Rio Grande do Norte, junto, fazendo parte da igreja desse estado. Voltar a estes temas é sempre uma emoção, é sempre um momento de reencontro com o meu passado, com o meu presente, com aquilo que foi a minha vida, com aquilo que foi a minha sempre permanente doação à igreja e aos valores do Evangelho. Nós hoje vamos focar fundamentalmente o tema do laicato, da presença do laicato na igreja, e a presença do laicato a partir de um instrumento de formação e de vivência deste laicato, que foi a Ação Católica. Eu vou dividir a minha contribuição em quatro sessões. A primeira, eu vou rapidamente recordar os grandes notas características do movimento de Natal, para que nós possamos inserir a participação dos leigos dentro deste que foi o movimento de Natal, que foi este grande mobilização de pessoas e de instituições em função do bem-estar do povo do nosso estado. Depois eu vou fazer um pouco histórico dos movimentos dos leigos na Arquidiocese de Natal. E depois me centro, no terceiro momento, na Ação Católica, como foi a dinâmica da Ação Católica desde o seu nascimento pelo Papa Pio XI até chegar aos movimentos especializados que se instalaram, que se implantaram fortemente e se espalharam pela Diocese de Natal toda e pelo estado do Rio Grande do Norte todo. E, por fim, eu faço um apanhado daquilo que foi a contribuição dos militantes da Ação Católica na Igreja de Natal e na sociedade potiguar. Como se dissesse que essas pessoas todas prestaram este serviço a partir de uma formação que receberam, a partir de uma militância que tiveram a oportunidade de experimentar e assumiram funções de responsabilidade como segmento da sua responsabilidade, do seu carisma de cristão, como uma dimensão do sacramento do batismo na sua dimensão de profeta, de executor e de celebrador das graças e dos benefícios de Deus. Portanto, eu começo revendo rapidamente essas notas características do movimento de Natal. Eu falo em 6 notas características. E a primeira nota é uma visão de igreja, um entendimento de igreja centrada no bem-estar do povo, centrada
nas necessidades da nossa população, do povo de Deus que está aqui na nossa igreja. Isto foi, na verdade, uma feliz e profética antecipação de uma das inspirações maiores do Concílio Vaticano II, que nos anos 60, a partir de 62, fez este processo de atualização da Igreja. E, fundamentalmente, naquilo que nos interessa, foi o documento chamado Gaudium et Spes, a alegria e as esperanças, que é o documento que fala do relacionamento da Igreja com o mundo, com a sociedade. E o início, a primeira frase deste documento, nos é extremamente importante, porque dá esta dimensão e diz assim: as alegrias e as esperanças, as tristezas e as angústias dos homens de hoje, sobretudo dos pobres e de todos aqueles que sofrem, são as alegrias e as esperanças, as tristezas e as angústias dos discípulos de Cristo. Tudo que é humano, tudo que diz respeito à pessoa humana, interessa à Igreja. A Igreja tem o que dizer, tem o que contribuir, como sua missão própria, como aquilo que ela recebeu de Jesus e que nos transmite a cada dia e a cada momento. Esta visão de Igreja centrada nas necessidades do povo leva a segunda nota característica, que é o foco de atuação muito bem definido. E o foco de atuação era a melhoria da qualidade de vida do povo. As iniciativas partiam das necessidades constatadas, estudadas, e daí surgiam os programas que abrangiam as múltiplas necessidades das realidades humanas: a educação, a saúde, a religião, a política, o lazer, a habitação, a produção agrícola, o cooperativismo, os sindicalismos, as associações, a militância, enfim, nada estava fora do raio de atuação da Igreja, embora que, a partir do processo de reflexão que se estabeleceu dentro da metodologia da ação católica, se estabelecesse um posicionamento em relação às diversas realidades, algumas das quais se julgava que não estava na hora de atacar, algumas outras que não tínhamos instrumentos de atuação e múltiplas outras que a capacidade inventiva do povo de Deus foi motivando e se constituiu numa resposta concreta a essas necessidades, assumida fundamentalmente pelo laicato como missão própria. A terceira nota característica é a ampla mobilização do clero e do laicado. Toda a comunidade católica foi convocada para assumir esta missão específica, que é uma decorrência, ora, do sacramento da ordem para o clero, ora, do sacramento do batismo para os leigos. E é importante que a gente perceba que, pelo sacramento do batismo, os leigos têm na sua atividade profissional o seu campo próprio e específico de atuação como cristão. É aí,
no seu local de trabalho, no local da sua militância, que se realiza o seu louvor ao Senhor. A sua oração se faz pelo seu trabalho, pelo seu empenho profissional, pela sua dedicação àqueles que vêm ao seu encontro na inconsequência da sua atividade profissional. Entender a atividade profissional como expressão da fé, como expressão da caridade, como expressão da sua religiosidade, e nisto fazer o objeto do seu louvor a Deus, da sua oração, do seu pedido de intercessão e assim por diante. E a nossa participação como leigo nas atividades do culto, sobretudo na nossa missa dominical, aí acontece o que o Concílio Vaticano diz no documento da liturgia, que a liturgia é o cume e a fonte de toda a vivência religiosa. E como cume, para a liturgia dominical, nós levamos toda a nossa experiência existencial. Nós levamos para a Eucaristia, para o louvor ao Senhor, tudo aquilo que foi a nossa militância e o louvor que fizemos nas atividades concretas. Para aí, da comunhão do Senhor, da comunhão com a palavra de Deus, alimentados, podermos, fortificados, voltar para a nossa atividade própria de cristão, que não é na igreja de pedra, não é nas atividades próprias da dimensão litúrgica, por exemplo. É naquilo que, onde você é o sal da terra, onde você é a luz do mundo, onde você tem que testemunhar Jesus Cristo, que se fez homem para ajudar a todas as pessoas a serem felizes na vida. Esta dimensão da mobilização do laicato e do clero é uma mobilização que entra em sintonia, uma linda sintonia, de que uns ajudam os outros, uns fortalecem os outros. E assim, criamos condições para que a nossa igreja possa dar uma resposta àquilo que a sociedade nos pede. Tudo essas três características desagam na quarta, que é o movimento de Natal, se constituiu tendo como uma dos seus pilares o plano de pastoral de conjunto. Um momento em que a diocese como todo assume os seus compromissos para um ano de trabalho, explicitam isto num plano de ação e que é um aglutinador de todas as ações da arquidiocese. Não há iniciativa paroquial, não há movimento de leigo, não há ação de congregação religiosa, não há ação de nenhuma instância da diocese que não deva estar integrada no plano de pastoral, que com ele sintonize e que se subordinem ao espírito e às prioridades do plano de pastoral. Este é um dever de todas as instâncias da Igreja, de estarem unidas na atividade que é expressa e é o compromisso assumido no plano de pastoral de conjunto.
E, para isto, a quinta nota característica, a diocese estruturou um amplo programa de preparação permanente para todos os agentes da pastoral, porque é preciso que haja uma preparação sempre mais acurada de todos os agentes. E foram os cursos anuais de extensão para o clero, que continuam até hoje, que são os encontros mensais do clero na terceira quinta-feira de cada mês, que continuam até hoje, que são as ações do Centro de Treinamento de Ponta Negra, das escolas de formação, que foi a Escola de Serviço Social, que foram as diversas instâncias de formação, como é ainda hoje a emissora de educação rural. E que, certamente, se estivéssemos no dia de hoje, teríamos que agregar aqui esta experiência que estamos vivendo agora, dessas lives, desses programas de todo dia, de todas estas possibilidades que a moderna tecnologia está a nos oferecer. Enfim, uma estrutura de formação permanente, sumamente necessária para o desempenho da nossa missão. E, por sexta característica, uma metodologia de trabalho definida, que inicialmente foi a metodologia da ação católica, sintetizada nos três verbos ver, julgar e agir, e que a Igreja de Natal sempre assumiu como sua metodologia de trabalho. E é muito interessante observar que, com o passar do tempo, esta metodologia passou a ser assumida por todas as instâncias da Igreja. Na própria Igreja Universal, esta metodologia do ver, julgar e agir está sendo utilizada. O Papa Francisco, agora, neste novo sínodo que está convocando, este sínodo está estruturado nesta metodologia de olhar para as realidades, olhar para vivências do cotidiano da vida do povo, conhecê-las, conhecer essas necessidades, conhecer, estudar as realidades da vida do povo. Isto é o ver. A partir daí, julgá-las à luz dos princípios do Evangelho, à luz das ciências, à luz do testemunho dos cristãos. O julgar é aquilo que vai nos dizer que é do nosso dever dar respostas aos chamados e aos desafios que o Senhor nos faz, a partir das realidades da vida. E depois, nos inspira as ações consequentes, o agir. E é assim que a Ação Católica trabalha, e isto foi um método que o movimento de Natal adotou. Neste agir, não está sempre presente, e esteve sempre presente, a dimensão da avaliação, de encontrar um momento para rever o que foi feito, festejar e comemorar as vitórias, debruçar-se sobre aquilo que não foi tão bom, para aprender as lições do que podemos e devemos melhorar para o futuro. Com este foco, com uma metodologia definida, existia também, como uma característica, que é a sétima característica, uma mística
uma espiritualidade estruturada a partir dos valores evangélicos e centrada, sobretudo, na teologia das realidades terrenas e na doutrina social da Igreja. São inspirações da nossa postura pessoal e coletiva, são compromissos que nos levam à justiça, ao combate dos pecados sociais, à solidariedade com todos aqueles que precisam e à plena vivência da nossa missão de cristãos. É inspirado nessa espiritualidade que nós nos alimentamos para cumprir a nossa missão e dar seguimento àquilo que a Igreja nos pede. E, por fim, como última característica, foi a adoção das modernas tecnologias disponíveis. E, naquele tempo, nos pareceu como moderna tecnologia foi a emissora de educação rural, o primeiro grande meio de comunicação tecnológico com milhares de pessoas, seguido do jornal, seguido dos boletins que se faziam para que pudéssemos chegar ao maior número de pessoas. Eu lembro aqui, nessa questão da emissora, que todos os setores da diocese, que todos os serviços do SAR, que todas as pastorais tinham um programa semanal na emissora. E não só isto, nós adotávamos a metodologia da recepção organizada, isto é, todas as pessoas que estavam envolvidas, por exemplo, no setor de saúde com as maternidades. Essas pessoas sabiam que na terça-feira, às 16h30, tinha o programa da saúde. E essas pessoas eram motivadas e quase que tinham isso como uma obrigação, estar presente, assistir a este programa. E era por aí que nós dávamos as notícias, dávamos as orientações, estabelecíamos a programação para a semana seguinte e assim por diante. Era, na verdade, uma forma de supervisão. E com uma característica também interessante e, infelizmente, fruto das arbitrariedades do regime militar daquela época, todos os programas tinham obrigatoriamente de ser escritos, porque nós tínhamos que submetê-los ao julgamento de uns bobos e uns malucos que pouco entendiam do que a gente estava dizendo e praticamente quando julgavam alguma coisa não conveniente, era, na verdade, uma aberração e um atestado de ignorância explícita. Mas, para nós, isto resultou na prática de escrever aquilo que deveríamos dizer. E isto é, na verdade, também um cuidado e uma atenção muito grande para com o público que nos escutava naquela época. Neste contexto do movimento de Natal pensado deste jeito, eu quero situar, então, a presença do laicato. O laicato que, no movimento de Natal, começou a se organizar muito cedo. Na verdade, a primeira organização do laicato foi uma conferência vicentina que foi organizada na paróquia
de Nossa Senhora da Apresentação, que naquele tempo ainda era da diocese de Olinda e Recife, em 1883. Professor Otto, eu queria, peço permissão para lhe interromper um pouquinho, pois não? Porque eu acho que o senhor levantou alguns pontos, né, Josineide, que são importantes a gente bater um papo mais, né? O senhor levantou aí algumas características do movimento, né? E eu fiquei aqui, quando o senhor estava falando, eu estava aqui me lembrando. Isso tudo foi antes do Concílio Vaticano II, não é isso? Isso. Imaginemos com todo um povo, um clero, uma formação no Concílio de Trento, né? E aí, se a gente olhar naquela época, as missões populares, sobretudo Frei Damião e outras, centrava muito nessa dinâmica e numa teologia muito desligada da realidade. Eu ainda hoje me lembro, em alguns lugares que eu chegava, via os cruzeiros com a frase "salva a tua alma". Isso mostrava um tipo de teologia que não fazia essa ligação com a vida. Mas o que eu acho interessante é que o movimento de Natal, né, inspirado então pelo processo de evangelização da ação católica, começa a fazer essa ligação fé e vida. O senhor começou dizendo que o movimento gerou uma visão de uma igreja, em primeiro lugar, centrada no bem-estar do povo. Né? Acho que essa preocupação, porque acho que assim, aquela meia dúzia de padres, entre eles seu irmão, né, Dom Eugênio, depois o nosso cardeal do Rio, que vai começar a questionar como evangelizar diante de uma realidade cruel de fome, né, de domínio dos coronéis, né, de analfabetismo. Estes homens, e aí na conversa ontem com o senhor, antes de ontem, o senhor também nos dizia, né, que tinha por trás desses padres um grupo de leigos, né, que ia ajudando a pensar, a refletir. Né? E eu acho que a Igreja de Natal começa a dar um salto de qualidade dentro da visão da doutrina social da Igreja. Né? Então, o processo de evangelização tem em vistas a vida, o bem-estar do povo. Então, isso, para mim, quando o senhor coloca isso, me chamou a atenção. Né? Acho que é uma coisa assim, muito importante, porque hoje, mesmo depois do Concílio Vaticano II, com toda a doutrina social, né, formalizada e bem orientada, hoje a gente vive um processo diferente. Né? Eu acho que houve um processo de retrocesso. Em vez de avançar, se a gente olha hoje para a nossa igreja, a gente vê que há uma certa dormência ou demência, não sei, nesse sentido de enxergar a fé casada com a realidade para exatamente cuidar da vida. Né? Então, a missão evangelizadora da igreja não dá para fazer essa ação evangelizadora no ar, né? na estratosfera. Tem que ser no chão, né? No chão da realidade. E eu vejo que hoje a gente parece que se esqueceu um pouco disso. Né? A gente vê muitos movimentos que evangelizam mais fora dessa realidade. Daí, eu acho que, a partir daí, tivemos algumas anomalias, né? A gente vê hoje, inclusive, quando se fala em doutrina social da igreja, em ação social da igreja, há uma rejeição muito grande por parte, inclusive, do laicato. O senhor vai falar agora do laicato, né? E eu queria destacar isso. Hoje, há um retrocesso, porque há um laicato muito conservador, muito fora, né? Que acha que a evangelização ela não tem nada a ver com a realidade, né? Não sei se eu estou enganado, mas eu queria que o senhor pudesse trabalhar como era feito isso. Né? Eu imagino se hoje a gente fala em qualquer ação social de apoio aos trabalhadores, aos operários, muitos leigos mesmo, o pessoal do meio de comunicação vai dizer o padre é comunista, a igreja é comunista, é petista, é isto todo. Né? Porque houve essa dissociação. Né? Eu queria imaginar e ver, nesse tempo, antes do concílio, como era a reação, então, do povo, dos meios de comunicação, naquela época, sobretudo, era a rádio, né? E os jornais escritos. Como era isso? Como se dava isso? Como esse grupo de padres conseguiu superar, né? E esses leigos que estavam juntos, conseguiu superar essa visão, né, de uma igreja desvinculada da realidade? Como foi esse processo?
O que eu recebi quando eu cheguei na arquidiocese como padre, nos anos de 60, 64, 65, mesmo antes, eu participava muito de toda essa mobilização. Eu encontrava, na verdade, um grupo de padres que conseguiu ter esta visão de que a igreja precisava, a igreja devia ter uma presença ampla em todas as realidades da vida humana. Ora estimulando, ora suprindo, ora denunciando, mas nada da vida do povo estava fora dos interesses da igreja, porque a nossa mensagem, a nossa missão é uma missão que é abrangente, que é para o homem e são todas as dimensões da pessoa humana. Esta era uma atitude que foi se fortalecendo na medida que o clero foi aumentando, os novos. Na verdade, a Diocese de Natal teve a aventura de ter 22 padres novos no lapso de tempo de 8 anos, e estes 20 padres, 22 padres, constituíram quase 50% do clero. E estes 22 padres eram inteiramente sintonizados com os 6 pioneiros do movimento de Natal. E isto deu à Diocese de Natal uma situação extremamente de afirmação desta orientação. Além do mais, a partir de 62, o bispo auxiliar, que era Eugênio, Dom Eugênio, se tornou administrador apostólico e, por conseguinte, passou a ter a autoridade, passou a dirigir a diocese. Isto significa que todo este movimento tomou uma força muito grande a partir desse momento. Mas é preciso que a gente entenda bem que, no fundo, é uma mentalidade. No fundo, é uma compreensão daquilo que é a missão própria do padre e a missão própria do leigo. E, neste sentido, a gente tem hoje muito alimento, porque toda a doutrina da Igreja, toda a inspiração do Papa Francisco, toda a inspiração do Concílio Vaticano II vem nesta direção. E é preciso conversão. É preciso nos colocar, é preciso que cada um se coloque diante de Deus e veja, reflita, revise os seus valores, o seu comportamento, as suas prioridades. É verdade que nós hoje fomos bombardeados por um grande movimento que se expressa, sobretudo, na nossa mídia religiosa televisiva, que nos passa toda uma visão religiosa de um culto dissociado da vida, de um louvor ao Senhor, como se
fosse uma exigência se prestar homenagem, se prestar louvor ao nosso Deus, porque sem isso ele fica sendo pouco valorizado. O nosso Deus não precisa deste louvor. O nosso Deus é um Deus que vai nos dizer assim, que cheio de benditos, porque eu estava nu, eu tive fome, eu estava preso e assim por diante. Além do mais, a gente tem hoje uma comercialização dos valores religiosos e uma utilização dos valores religiosos muito forte, sobretudo por uma parcela dos nossos irmãos protestantes, e que faz uma pressão muito grande sobre as nossas estruturas religiosas, sobre o nosso povo, sobre essas pessoas que estão passando com tanta dificuldade e que embarcam numa palavra, num pensamento de que, quem sabe, que se eu faço promessa, se eu faço penitência, se eu não sei o que, eu vou receber isso, vou receber aquilo, neste comércio pouco religioso, né? Pouco evangélico. Eu queria lhe dizer outra coisa, que eu conhecia muito pouco o padre Cícero Romão de Juazeiro do Norte. E agora tive a graça de Deus de estar morando em Juazeiro e me dediquei profundamente ao estudo de padre Cícero. E muito antes do movimento de Natal, padre Cícero se fez tudo para o seu povo e cuidou de todos os aspectos da vida do povo. E o seu serviço, já que ele foi proibido pela Igreja de celebrar a missa e de administrar os sacramentos, ele, no entanto, nunca deixou de ser o sacerdote, o servidor do povo, e acolheu a todos e sempre foi entendido como sendo um representante, um sacerdote. E no cumprimento, no acolhimento das pessoas, nas suas necessidades, mesmo sem poder celebrar, mesmo sem poder administrar os sacramentos, ele foi sinal de Deus, ele foi esperança para o povo, ele foi indutor de procedimentos e de profissionalização que fez de Juazeiro o centro de desenvolvimento que hoje é. O padre Cícero, na verdade, nos dá um testemunho, e que chega aos nossos dias, e que hoje começa a ser reconhecido pela Igreja e pelo Papa Francisco como sendo, na verdade, um exemplo e um testemunho de alguém que viveu como sacerdote a serviço do seu povo. E foi pelo seu povo reconhecido. Tanto que em milhares de nossas casas está lá a imagem, o retrato do padre Cícero, e a ele os cristãos fazem as suas súplicas, mesmo não tendo a imagem de padre Cícero em nossas igrejas. Mas ele se fez santo, ele se fez o defensor do povo, ele se fez a grande voz que protegeu o Cariri e protegeu de tudo. Protegeu das invasões de Lampião, protegeu das invasões do Prestes, da coluna Prestes.
foi o homem que acolheu centenas e milhares de pessoas fugidas da seca do Nordeste inteiro. Foi aquele que acolheu criminosos, traficantes, vagabundos, e a todos acolheu e estabelecia com eles um modo de proceder. Aqui você vai mudar de vida. Aqui você tem condições de viver, porque eu vou lhe dar trabalho, porque eu vou lhe dar comida, porque eu vou lhe dar condições de vida, e que você vai me dar a sua resposta de procedimentos de cidadão e de cristão. E este relacionamento se fez a partir do acolhimento, a partir da misericórdia, a partir da busca da justiça, a partir de alguém que se colocava ao lado do pobre para criar condições de sobrevivência dele. Professor, eu acho que você disse uma coisa tão, tão significativa que eu acho que era bom a gente voltar. O senhor falou a palavra conversão. Trata-se de uma questão de conversão cotidiana. O senhor estava falando do padre Cícero e certamente algum momento o padre Cícero se comoveu pela história daquele povo. E aí eu tenho um aluno que está fazendo uma pesquisa exatamente sobre isso. Os romeiros que chegavam sem condição mais de voltar para sua terra, e ele arranjava comunidades no meio do sertão para botar esse povo e acompanha. Ainda hoje essas comunidades existem lá. E ainda tem educação a partir dessa orientação feita pelo padre Cícero. Mas aqui na Diocese de Natal, eu li num trabalho escrito pelo Dom Jaime, inclusive o livro dele saiu agora sobre isso, que um desses sacerdotes que o senhor conheceu tão bem, que foi o Monsenhor Expedito, ele, quando foi a grande conversão dele? Ele sabia de tudo isso, lia a doutrina social da igreja, mas a grande conversão dele se deu quando ele faz uma visita juntamente com seu irmão e mais 5 padres, e vão à construção da barragem do Açu de Pataxó, e lá ele vendo aquelas pessoas em condições subhumanas, escuta, olha, ele tem a capacidade de olhar para aquele povo. E mais do que a capacidade de olhar, ele tem a capacidade de ouvir no meio daquele que ele chama formigueiro, está lá no texto do Dom Jaime, isso. E ver o texto do como um formigueiro, alguém que grita do meio e diz: seu vigário, tire nós desse inferno, pelo amor de Deus. E a partir daquele momento, ele, em especial ele, passa a canalizar, refazer a pastoral dele. Ou seja, ele escuta, a conversão dele não se dá num Jesus Cristo, pegando essa frase que o diácono disse, num Jesus Cristo que está enclausurado dentro do templo, mas num Jesus Cristo que está na voz daquele homem, o caçaco, que ele chama de Zé Caçaco, né? E certamente o que conversaram aqueles padres quando saíram dali, e isso foi impulso, isso foi em 53, eu imagino, era em pleno desenvolvimento do SAR, porque o SAR começa em 49, em pleno desenvolvimento do SAR, o que, que aqueles homens conversaram e a partir dali, eu sei que o senhor não sabe disso, mas assim, eu sei que o senhor não sabe o que, que eles conversaram, mas o senhor sabe do espírito desse tempo. Como foi que eles disseram: agora vamos ver esses cristos que estão sem escola, esses cristos que estão sem água, esses cristos que estão sofrendo a prostituição. Então, foi a partir daquele momento, quer dizer, de outros, mas em especial daquele, que a história da Igreja de Natal se encaminha para, e aí eu vendo, já emendo isso, a história da pastoral de conjunto,
nós vamos encontrar o Monsenhor Expedito, mas nós vamos encontrar o Monsenhor Armando, nós vamos encontrar tanta gente. E quando não tem padre, e aí o que é bonito aqui? Quando não tem padre nem leigo com a preparação para dar conta de tudo isso, vocês vão buscar lá fora. E esses leigos vêm de fora do Brasil, vêm de São Paulo, da USP, vêm e assim continua. Então, é desse espírito que eu acho que nós estamos a falar, não é, professor? Exatamente. É desta conversão, que é, na verdade, um movimento de resposta aos apelos do Evangelho e da Igreja, e deste espírito, desta disponibilidade de colocar a sua missão, o seu sacerdócio, a serviço da vida do povo. E a vida do povo se faz no local onde o povo vive e trabalha. O povo vem à igreja, templo, para buscar força, para buscar a graça de Deus, a força da Eucaristia e da Palavra. Mas a gente precisa ajudar o povo a vivenciar a sua fé no local de trabalho, no local de vida, na família, no trabalho, nas atividades profissionais. Esta dimensão da fé encarnada é uma dimensão que passa por um processo de conversão, passa por um processo de formação e de vivência coletiva. Acho que sempre vi com muita valorização o encontro mensal do clero, que era o momento das pessoas conversarem sobre isto, que era o momento de se buscar este reforço que a coletividade dá, que o irmão dá, que a fraternidade potencializa. E, por conseguinte, isto se faz dessa natureza. Acho que é bom recordar também que o Monsenhor Expedito, no começo, não via com bons olhos, não sintonizava com as pessoas da Ação Católica, como as três moças que assumiram a Ação Católica Rural lá. E essas meninas passaram algum tempo rezando pela conversão do Monsenhor Expedito. E na hora da oração dos fiéis, muitas delas diziam assim, né? Acho que não era na oração dos fiéis, não, era em outro momento. Naquele tempo ainda não tinha a oração dos fiéis. Mas Expedito fala de que elas diziam, pela conversão do Monsenhor Expedito. E um belo dia, a graça chegou e ele se converteu e passou a ver que a sua missão era fundamentalmente dar força àqueles e aquelas que se convertem e que se dispõem a ser testemunhas de Jesus. Muito bonito, beleza. É uma lição de vida, né? Assim, para nós. Acho que bom. A coisa boa do YouTube é que isso fica gravado, a gente pode reproduzir, né, Josineide? Para a gente depois fazer chegar essas coisas aos nossos agentes pastorais. Inclusive, acho que no seminário, porque você colocou uma coisa interessante, que é a história da formação permanente do clero. É que acontecia também via as quintas-feiras, né? Que não era só o momento de reunir para debater e avaliar, mas também eram momentos de estudo, de reflexão, né? E aí a gente olhando hoje, eu acho que essa influência do mundo, né? A gente vivendo nessa corre-corre, a gente se esquece muito
do aprofundamento também do estudo, né, da fé. E acho que hoje também há uma... talvez haja uma certa deficiência na nossa formação, tanto do clero, aqui dos diáconos, dos padres, né, como do laicato também. Acho que hoje há essa deficiência. Porque acho que eu vejo que o movimento Natal levou essa igreja a ter essa preocupação com o povo, né, fazer com que o povo tenha o direito à vida, luta pelos direitos do povo, e aí direito à educação, à saúde, né? O senhor falou aí das maternidades, dos hospitais, da questão até do alimento, né? As campanhas que a igreja vai fazer, e aí nasce a campanha Fraternidade, né? Para ajudar o povo, inclusive, a sobreviver diante dos momentos difíceis, né? Mas aí isso tudo vai sendo embasado num processo também de formação, né? Formação teológica, né, sociológica, filosófica. E aí eu vejo hoje, parece-me que... eu não sei, eu queria descobrir o que é que se passa, que a gente, com tudo isso, toda essa riqueza, a gente não consegue trabalhar essa formação, né, esse miúdo da formação que leva a pessoa a perceber. Claro que a conversão, e esse exemplo que o Joseito coloca, do Monsenhor Expedito, ela não vem também só pelos livros, né? Ao contrário, vem também por essa convivência com o povo. A gente está cheio de exemplo dentro do Oscar Romero, né? Aí o próprio Monsenhor Expedito, que vem dessa convivência com essa realidade do povo sofrido, né? Agora, o que eu vejo hoje é que há um pouco, eu não sei, eu fico assim... não quero dizer até para a pessoa pensar que estou acusando ninguém, não é isso. Mas, assim, diante da situação que a gente está vendo hoje, de fome, de miséria, parece-me que nós estamos muito desligados da vida do povo. Então, o que fazer, como fazer para nos ajudar a enxergar essa situação para a gente tentar mudar de vida, né? A gente mudar o modo de ver desta igreja hoje, né? Então, na medida que as pessoas vão mudando, né, o clero vai mudando, a igreja como toda vai... ela vai também mudando, vai se tornando uma igreja mais da misericórdia. Isso que o Papa Francisco vem falando tanto, né? Dessa necessidade de uma igreja enlameada, né? Ferida, né? A partir da realidade do povo. Como a gente trabalhar isso, né? E aí eu acho que o processo de formação, porque há formação e formação, né? Então, hoje há muita formação, mas parece que essa formação não consegue mexer lá no cernizinho da gente, né? A gente perceber um pouco essa realidade. Eu fico assim. Eu acho que eu tenho uma. Eu estou com uma preocupação aqui já com o tempo, porque ele tem um roteiro e eu queria seguir um pouco esse roteiro. Vai entrar para o laicato. Né? Eu queria seguir um pouco esse roteiro dele, porque eu acho que está tão rico que a gente precisaria manter. Isso, agora, isso. Ainda nessa as respostas estejam aí também. Talvez as respostas estejam aí, porque acho que a grande questão que se coloca é que o mundo vive hoje um processo de individualização. O espírito desse tempo é um espírito de individualização e de fragmentação, não só na igreja, mas em todos os aspectos, inclusive nos aspectos teóricos. Então, nós vivemos muito essa coisa da fragmentação na ciência e tal. Acho que é uma das últimas barreiras de congregação, de grande congregação, congregação de sentido amplo aqui, ainda é a Igreja Católica. Nós temos ainda uma unidade, mesmo apesar da diversidade. E é essa unidade que é atacada a todo tempo. E ela é atacada no dia a dia, na vivência das paróquias, na quantidade de coisas que se coloca para fazer. Então, talvez a resposta, olhando para aquele momento, que era um momento que se vivia um processo de coletividade muito forte, no final da década de 50 para início da década de 60, que embora se tenha isso, mas tem um desejo de coletividade muito grande. Talvez agora, quando ele estiver falando desses leigos, dessa juventude feminina, juventude universitária, talvez se tenha essa pista. Vamos ouvi-lo.
Então, eu vou recordar rapidamente essa presença do laicato, porque acho que muito forte, é muito simbólico, é uma realidade muito, muito interessante a gente saber que lá nos anos de 1920, quando se fundou aqui na arquidiocese, na diocese de Natal, na paróquia da Apresentação, a Congregação Mariana, esta Congregação Mariana conseguiu agrupar um número de pessoas de extraordinária capacidade, de extraordinária riqueza pessoal. E essas pessoas se comprometeram enormemente com as necessidades da população. Se a Congregação Mariana foi fundada em 1918, já em 1919, um ano depois, os congregados marianos fundaram uma escola de comércio de Natal, porque chegaram à conclusão de que o comércio era uma das maiores locais de trabalho da juventude. E aqueles que já estavam empregados não tinham nenhuma formação. E eles resolveram, então, por conta deles, fazer a escola de comércio de Natal. E eles eram os professores. E essa escola de comércio viveu 60 anos prestando esse serviço à população necessitada de Natal. Logo em seguida, dois anos depois, estes mesmos leigos decidiram fundar um jornal católico, um jornal para falar das coisas da sociedade e refleti-las à luz do Evangelho. E conseguiram manter este jornal por 18 anos, o Diário de Natal. Este mesmo grupo fundou, em 1926, uma cooperativa de crédito, a Caixa Rural e Operária de Natal. Esta caixa chegou a ter 12 mil sócios associados e fez inúmeros, milhares de empréstimos para tudo que é de necessidade que as pessoas iam, e lá tinha um atendimento personalizado, lá tinha um juro mais baixo e lá tinha o espírito de cooperativa, o espírito de que você se associa aos outros para poder... O índice de pagamento, de cumprimento das obrigações, era altíssimo. Não existia praticamente calote. Até que esta cooperativa do professor Ulisses de Góes, depois dos anos de 64, por uma arbitrariedade dos militares, comandado por Delfim Neto, foi literalmente extinta e extinguiu no país todo todas as cooperativas de crédito, para valorizar os grandes bancos e os grandes grupos financeiros. Que crime! Mas os leigos tiveram esta força neste tempo. Depois disso, quando chegou a Ação Católica, a Ação Católica deu continuidade a esta mentalidade que vinha se formando. E chegou primeiro através da Juventude Feminina Católica, sob a liderança do padre Monte, e que teve continuidade com Dom Ivaldo, que foi nos idos de 36. Um pouco depois, em 1945, Dom Eugênio começou, o padre Eugênio começou a organizar a juventude masculina. E até que chegou nos anos 50, sob a inspiração do padre Cardan, da Bélgica, e que a Ação Católica decidiu se setorizar por grupos de atividade. Então,
veio a juventude agrária, veio a juventude estudantil, a JEC, veio a juventude independente, a JIC, a juventude operária e a juventude universitária, a JUC. O importante é perceber a metodologia de trabalho da Ação Católica. Em primeiro lugar, a valorização do grupo. Todas as pessoas que se associaram à Ação Católica estavam em grupo. E, neste grupo, cada um tinha seu papel, inclusive o papel da coordenação e o papel dos diversos serviços prestados. Existia um método era este exatamente, o ver, julgar e agir. E este agir era sempre voltado para onde as pessoas estavam. E eu exemplifico muito, quando eu acompanhei, assim que cheguei e comecei a trabalhar, acompanhei um grupo, que era um grupo da Ação Católica Estudantil, do Ateneu Norte Rio-Grandense, o maior colégio da cidade do Natal naquele tempo. A grande atividade da Ação Católica, o grande testemunho de fé era assumir o Grêmio Estudantil. E nós, nas reuniões da Ação Católica, depois de estudar o Evangelho, depois de rezar, nós começávamos a programar a ação da semana e estruturávamos com quem devíamos falar, com quem devíamos nos associar, etc., tal, para assegurar a eleição da pessoa da Ação Católica que ia assumir a direção do centro estudantil como missão. Como missão. É aí que você vai prestar o seu testemunho cristão. E assim aconteceu em todos. Quando chegou o sindicalismo rural no estado do Rio Grande do Norte, a partir de 62, quando a igreja se comprometeu e percebeu que os trabalhadores rurais não tinham carteira assinada, não tinham férias, não tinham salário mínimo, não tinham aposentadoria, não tinham nenhum direito. A igreja se julgou na obrigação de organizar essas pessoas, de colocar o seu prestígio em jogo para dizer que a organização do sindicato a associação ao sindicato é um dever do cristão. E em muitas fazendas se deu este choque. O patrão dizia que não podia se associar e o trabalhador dizia, mas meu vigário diz que eu devo me associar. E nós, na verdade, conseguimos organizar os sindicatos e foi a primeira federação de sindicatos do país. Mas o que eu quero ressaltar, na verdade, é que inúmeros presidentes de sindicatos foram da JAC. Foram pessoas que se formaram na Ação Católica e foram para a militância política do sindicato, como campo de atuação do seu dever de cristão. E é isto, na verdade, que aconteceu, além de todas as outras coisas. Os jovens, por exemplo, a JAC se responsabilizava pelos clubes de jovens, se responsabilizavam por fazer as festas juninas, se responsabilizavam por fazer as quermesses, as rifas para ajudar isso, aquilo, aquilo outro. Tudo isso era feito pelos cristãos com a atividade da Ação Católica e, por conseguinte, avaliado como a ação própria do cristão que assume as responsabilidades de melhorar a sua vida e a vida dos seus.
A mesma coisa aconteceu, e sobretudo se a gente pensa na Ação Católica Operária e se a gente pensa na Ação Católica Universitária, a gente se depara com os grandes embates que a sociedade, que os operários e que os universitários fizeram com a estrutura que se vivia. E quantas greves foram lideradas pela Ação Católica em associação com todas as outras. E aqui eu abro um gancho muito bom para aquilo que vocês vão examinar daqui a pouco com de pé no chão se aprende a ler. Muitos dos monitores da ação da Prefeitura de Alma Maranhão eram da Ação Católica e foram para lá como cumprimento da sua missão. Ali é um campo de trabalho, ali é uma coisa nova que vai se estruturando e que é preciso que a gente esteja lá, como também quem liderou as primeiras experiências de Paulo Freire em Angicos foi Marcos Guerra, que era da Ação Católica. E, junto com Marcos, foi um grupo de pessoas ligadas à Ação Católica e que realizou aquela atividade. A mesma coisa eu posso dizer com os sindicatos, com os clubes, com os grêmios estudantis, com a política, com as cooperativas, com o comércio e assim por diante. A Ação Católica formava as pessoas na metodologia de se comprometer com a realidade, de julgá-la pela palavra de Deus e de agir em nome da sua fé. E esta é o combustível, na verdade, para as pessoas não apenas mudarem de vida, não apenas construírem a sua mentalidade, mas se comprometerem com a melhoria da vida do povo no cumprimento da sua maior obrigação de fé, como sua louvor a Deus, como sua grande oração, como aquilo que, na verdade, Deus, Jesus, vai receber com muita alegria, porque era o pobre, era o presidiário, era o faminto, era o nu, era o doente. E eu saí, eu encontrei neste Jesus encarnado o objeto da minha ação pastoral, do meu compromisso de cristão. Por fim, eu ressalto que a relevância da Ação Católica no movimento de Natal, e já disse um bocado dessas coisas, eu digo que a formação da liderança nos serviços internos da igreja, boa parte das pessoas que trabalharam no SAR, na emissora, no centro de treinamento, nas cooperativas, etc., etc., vieram desta formação. E isto era um elemento importante para serem contratados. E isto era o impulso necessário para continuar a formação e se tornarem pessoas extremamente capacitadas. Tanto que, quando a vida profissional avançou, quantos, são inúmeros, os que estão na universidade. São inúmeros os que viraram professores, que tiveram a escola aí, no movimento de Natal, há
companheira de trabalho de Josineide Seissa, nasceu no movimento de Natal, formou-se ali, criou o seu universo existencial, trabalhando, e depois foi para a universidade, e depois expandiu-se, sem nunca perder a raiz do compromisso com o povo, dos compromissos com os necessitados, com o compromisso com a maioria da população. A mesma coisa aconteceu para a formação dos serviços que foram para fora da igreja, os sindicatos, as universidades, as cooperativas e assim por diante. E também eu quero lembrar aqui que este compromisso da igreja com as realidades foi... Um belo dia chegou a Natal para falar com o Donivaldo, o presidente do recém-formado Banco Nacional de Habitação, BNH. E esta pessoa, João Fortes, esta pessoa chegou para Donivaldo e disse assim: Donivaldo, eu venho implantar a seção do BNH no Rio Grande do Norte. E eu queria levar para o BNH a sua equipe de cooperativismo. E nossos 7 funcionários deixaram o SAR e foram assumir o Banco Nacional de Habitação no Rio Grande do Norte. E é por isso que estes conjuntos habitacionais, tais como o primeiro foi Neópolis, depois Mirassol, conjunto de Ponta Negra, conjunto dos professores universitários, conjunto do bairro Nordeste, conjunto de Candelária, por fim, o conjunto da cidade satélite, tem essas características de rua larga, de lugar para centro social, de lugar para escola, de lugar para etc, etc. Por quê? Porque a mentalidade era uma mentalidade formada de bem-estar do povo, de cuidado com as pessoas, além de, em todos os centros, ter lugar para a casa com 4 quartos, com 3 quartos, com 2 quartos e 1 quarto, para dar possibilidade a pessoas de todas as rendas poderem ter acesso à sua casa de boa qualidade, de ótima qualidade, e assim por diante. O cumprimento do dever cristão de assumir as realidades e de construir o reino de Deus onde a gente vive. Este movimento, evidentemente, se espraiou pelas estruturas da sociedade. Hoje, nós encontramos gente formada por essa estrutura da ação católica em todos os cantos da sociedade, da cidade. E, claro, que a gente, que isto perdeu o seu tempo e que a gente se coloca na expectativa de como formar os leigos. Mas é preciso que a gente tenha muita essa consciência de que a nossa igreja é uma igreja de leigos. E são os leigos, a grande massa, a grande... E nós outros, que somos servidores destes leigos, nós do clero, nós diáconos, nós sacerdotes, nós bispos, nós estamos a serviço dessas pessoas, a serviço deste assumir as realidades da vida terrena como testemunho cristão e como louvor preferencial ao Senhor nosso Deus, de quem nós recebemos a vida e de quem nós nos alegramos de prestar o serviço pela graça de ser, com muita alegria,
seus filhos prediletos. Muito bem, professor. Eu vou ler aqui algumas mensagens, né? Porque eu tenho algumas aqui. Eu não sei se o diácono tem outras. Eu hoje estou só com as do YouTube. Eu não sei se você tem outras aí, diácono. Se tiver, pode ser. Nós temos mensagem da Núbia, da Pastoral dos Pescadores. Francisco Teixeira, que eu acho que é o diácono Teixeira, ele não se identifica, mas ele disse que é Francisco Teixeira, mas ele disse que. Ele relembra que há 47 anos o movimento de Natal, por iniciativa do Dom Eugênio, realizou aqui nessas terras a primeira semana bíblica de caráter popular. Acho que é o diácono que diz isso. A Francinete de Macau, ela relembra as missões populares na esteira da história dessa igreja, as missões populares, as bodegas solidárias hoje, e aí eu relembro, Francinete, o Profetas na Base, tantas campanhas bonitas que se tem feito. A Verônica manda dizer, Verônica de Natal, diz que está acompanhando e são lições. Edinaldo de Santo Antônio do Salto da Onça, Anitta de São José de Mipimbu, Marluzia da Pastoral da Criança, Marluzia Pessoa, e Salinésio, que foi... monitor e hoje é diácono, monitor do MEB, ele relembra vários nomes, dentre os nomes ele fala de Zé Marinho, fala de Chico Urbano, e ele vai lembrando. O diácono Carlos Barbosa manda dizer que está gostando dessas lições, e José Edmilson colocando todas essas lições, esse resgate como uma lição para a gente hoje. Né? Na verdade, ainda voltando para aquela provocação feita pelo diácono Adilson, né? Agora a gente volta um pouquinho para ela, né? Parece que, se eu estiver errada com o que eu entendi, o senhor me corrija, mas eu entendi que o senhor está dizendo que a ação católica não é um conceito apenas. A ação católica... é uma exigência, é uma oração que se faz no viver. Não sei se eu entendi errado, mas pelo que o senhor disse. A ação católica é uma oração que se faz vivendo. É isso. E se é isso, essa exigência dessa grande oração, ela precisa ser retomada... Mas aí, assim, como nós fazemos? O senhor falava no início da pastoral de conjunto. E o senhor dizia uma coisa bonita. Nesta ação católica, nessa oração cotidiana que se dava no comércio, no chão da agricultura, e a igreja acompanhou, e a igreja tutelou, e a igreja rezou com esse povo. Você tinha as exigências de cada lugar, e aí você imagine a ação, a pastoral de conjunto em São Paulo do Potengi, a pastoral de conjunto na região de Areis, ali, a pastoral de conjunto na Zona Norte, mas todos tinham uma unidade, a unidade da igreja, que era... Mas só fazer isso porque a gente tinha um encontro de Ponta Negra com poucos padres. A questão é fazer hoje, como é que se faz isso? Eu sei que o senhor não tem a receita, não. Eu só estou querendo refletir. Como é que nós fazemos isso com tantos padres, tantas realidades diferentes? Porque eu já estou vendo que pastoral de conjunto, ação católica, nem é coisa do passado e nem são conceitos mortos. São necessidades que se colocam hoje, talvez com outros nomes, mas as necessidades são as mesmas. O que a gente reflete? Como é que a gente faz isso? Não é, diácono? Eu acho que foi isso que você colocou. Como é que a gente faz isso? E aí, Josineide, eu acho que para nós é um desafio, né? Hoje eu me sinto muito incomodado estando no SAP, eu fico assim olhando, né, o passado do SAP. Eu digo, meu Deus do céu, eu tenho que desamarrar as sandálias do Otto Santana, por exemplo. Com todas as lições de vida, né? Me sinto incapaz ou demais, né?
e a preocupação hoje da gente, né? A gente tem algumas frentes de trabalho, né, na linha do controle social, da educação ambiental, da economia solidária, da capacitação de jovens para o mundo do trabalho, e por aí vai. Mas a grande questão que sempre me incomoda é como, né, o SAC teve toda essa experiência na linha da educação. Como é que ele pode resgatar isso hoje? No passado, ele teve a Rádio Rural como uma grande aliada. A Rádio Rural hoje, infelizmente, não existe mais daquele estilo, né, nessa linha da educação. A Rádio Rural hoje é uma FM, por força das circunstâncias, contexto, inclusive econômico, foi mudada, né? E a gente não encontra mais aquela rádio dentro da ação social da igreja, infelizmente, né? Por força das circunstâncias. Mas hoje nós temos todo o arcabouço aí tecnológico, né, das mídias sociais. Então, como é que a gente vai fazer para chegar junto do povo? Por isso que, Josinei, uma das minhas insistências, né, é essa história das lives, das rodas de conversa, que eu digo, você já disse, Dom Jaime. Dom Jaime diz assim, mas ele atinge pouca gente. Acho que não. Atinge muito a live passada, depois eu vi que o pessoal do Ceará estava retransmitindo a nossa live. Sou Paulo Freire. Você, às vezes, tem 30, 20, 10, 15, 50 pessoas assistindo, mas no outro dia você vai ver 100, 200, 300 pessoas visitaram, olharam, né, pegaram a reflexão, e isso fica gravado. Então, a minha inquietude é como a gente aproveitar isso hoje para chegar junto do povo, como o Sá chegou no passado, para ajudar as pessoas a despertarem a consciência crítica. E a gente vai ver hoje que estamos vendo uma sociedade e num Estado que preza pela demência do povo, né? As coisas estão arrumadas, a política de educação hoje, a nível nacional, descendo para os estados e municípios, é para só ensinar muito mal a ler e a contar para servir ao capital. Nada de consciência crítica, nada de senso crítico. Você tirou filosofia, sociologia, por quê? Porque não interessa o cidadão consciente. Então, qual é o nosso papel hoje, como SA, e como é que a gente vai atuar, né, diante de todos esses mecanismos que nós temos para chegar junto do povo? E que fazer, né? Então, eu sempre nas áreas dito assim, o pessoal que está nos ajudando, na assessoria, nos deixa algumas dicas para hoje. Como é que o SA, sobretudo essa linha da educação, como é que a gente pode mudar, ajudar, né, o povo, nosso povo, né? A gente tem uma dificuldade muito grande, inclusive, claro que a internet também, a gente está com a experiência agora do curso de formação de 95 lideranças e agentes sociais, a gente sabe das dificuldades, a gente queria até atingir mais gente, mas a gente sabe das dificuldades do pessoal com a internet, com os meios, o equipamento que não atende, né, os dados móveis que não consegue chegar porque o pessoal tem um recurso limitado, né? Mas como é e a gente pode fazer para chegar junto do povo e ajudar as pessoas a despertarem a consciência, né? Porque acho que o grande desafio de hoje, né, é a gente pegar essa história do passado para nos iluminar e avançar para ajudar o povo, então, como naquele tempo a igreja fez, né? Então, para mim, é um desafio. Então, queria assim também que o nosso professor Otto, toda a sua experiência, e aí a partir do Sá também depois, né, foi para outras águas mais profundas e trabalhou, né, em tantas áreas, como é que... O que o senhor nos diria hoje? Se o senhor estivesse hoje à frente do SA, por exemplo, o que é que o senhor faria para exatamente chegar mais junto do povo e ajudar o povo nesse momento de demência coletiva, da gente, então, a ajudar a despertar a consciência? Nesses dias de solidão, de tristeza pela morte de Jussi, eu reli um pouco a minha vida e... Reli um pouco, não, reli muito a minha vida e me perguntava muito assim se fosse começar de novo. E eu, na verdade, identifiquei três núcleos fortes da minha atividade,
da minha atividade profissional que me fez e que, por conseguinte, ao me fazer associado a Jussi, nos fez, a mim e a ela, ao casal que fomos. Acho que o primeiro pilar é o pilar do grupo, de apostar nas pessoas juntas, associadas, as pessoas que decidem conversar entre si e decidem fazer uma proposta de atividade ou de vida ou de projeção juntos. Então, e isto, na verdade, se você for lá para trás, um dos primeiros focos do serviço social era o serviço social de grupo. E hoje acabou essa coisa, né? Mas era o serviço social de grupo. Então, acho que a gente deveria fazer tudo para que as pessoas que estivessem envolvidas com nossos serviços se organizassem em grupo, para em grupo crescer, para em grupo a fazer a atividade que a gente espera que seja feita pelos nossos serviços de igreja. Professor Otto, e aí eu acho interessante, a sua fala aí casa bem direitinho com o Papa Francisco. Isso. Vai falar das aldeias. Ah, né? E aí é muito interessante isso aí. Perfeito. E casa também com tudo que é de atividade e educação, né? Do fortalecimento que é o companheirismo, a estar juntos, etc. Tal. O segundo aspecto que eu acho que é um aspecto fundamental é você entender que a sua cidadania passa pela militância. E, por conseguinte, você não pode esperar que a sociedade seja melhor, você não pode esperar que a sociedade seja a serviço de todos, se você, na verdade, não se envolve em grupo nas estruturas básicas da sociedade, que vai desde o condomínio onde você mora até a militância política partidária, até as representações de classe, etc., etc. Ter esta dimensão de que você faz isso como cristão é uma graça de Deus. A gente recebe isto pelo processo de participação, pelo processo de formação, quero dizer, mas, na verdade, a gente, Ação Católica, fazia todo um trabalho de, como se chamava, de eu vou fazer meu trabalho de angariar, de ir atrás de pessoas, de um termo específico, e me passou. Mas, enfim. Militância? Militância? Seria uma militância, uma pastoral, vamos dizer assim. Ir atrás, identificar, convidar pessoas para. Mas era mais uma expressão que vai no sentido de ir atrás, de angariar, de suscitar, de... A gente, na Ação Católica Estudantil e na Ação Católica Rural, a gente dizia assim, qual é a próxima pessoa que a gente vai trazer para a gente? E começávamos a ler as pessoas que estavam na classe. Aquela, mas fulano de tal, uma liderança. Nós vamos ter que fazer a nucleação. Aí,
A expressão própria é esta. É verdade que isto é uma ação nossa, mas eu digo a mim mesmo que a gente ter esta consciência e ter esta participação é uma graça que a gente recebe de Deus e que a gente deve suplicar que o Senhor nos conceda. E, a partir daí, não há como não militar. Não há como ser presença ativa nessas estruturas, não necessariamente como dirigente, mas podendo expressar aí as nossas convicções, os nossos valores. E, na verdade, quanto a gente sente que as estruturas da sociedade estão necessitando daqueles que estão do lado de fora dizendo não estou satisfeito, estes meus representantes não dizem nada de mim. E, na verdade, é assim mesmo, porque nossos vereadores, prefeitos, deputados e senadores não vão atrás do nosso voto. Hoje eles compram nossos votos. Viramos negócio, viramos instrumento de compra. E, na verdade, e vai cada vez mais, que acabaram de fazer este escândalo de deixar milhares, bilhões, 4 bilhões de reais para o fundo da eleição, para comprar as pessoas, como se a gente fosse gado, como se a gente fosse bicho. Mas a formação da cidadania, a construção do cidadão é alguma coisa que passa pela militância de que você vai votar, que você vai se integrar no sindicato, que você vai se integrar no comércio e assim por diante, como cidadão, como alguém que vai militar em busca dos seus, da sua dignidade de cidadão e de receber do Estado aquilo que você tem direito, porque o Estado é nosso, o Estado é feito com nosso dinheiro, o Estado é feito com nosso suor. E essas pessoas estão postas para gerir o bem de todos e para cuidar, sobretudo, daqueles que são os mais necessitados. Os ricos não precisam do Estado. Os ricos não precisam da mão do serviço público. Quem precisa do Estado é o povo necessitado. E a eles, o Estado tem obrigação de dedicar o melhor e o maior número dos seus recursos e da sua prestação de serviço. E o terceiro pilar é o pilar que eu digo da religiosidade. E de compreender que a graça de ser cristão, a graça de ser religioso, é aquilo que me dá o encanto da vida. E hoje eu estou dizendo isso nesse momento de dificuldade pela morte da minha mulher. Eu estou dizendo isso a mim mesmo, que a alegria que sinto de viver decorre dessa graça, decorre do Pai bondoso que tenho, que cuida de mim, que me leva pelos pastos verdejantes, como diz o Salmo 23. E é este Pai bondoso que cuida de nós todos.
Esta é a razão de ser da nossa igreja. Esta é a grande ser da nossa grande comunidade, que se põe a serviço e que oferece àqueles que recebem a graça da fé, recebem os serviços de poder coletivamente louvar o Senhor, agradecer ao Senhor e suplicar sempre o fortalecimento dos nossos valores. Era isto que eu tinha para dizer. Excelente. Professor, ótimo, agora veja só, ele está chegando. O Jaime quer falar? Eu só queria, Dom Jaime, viu, Dom Jaime, antes do senhor falar, lembrar, hoje faleceu, né, nós perdemos um grande homem que também nessa diocese foi referência na luta pelos direitos humanos. Eu o conheci. E outro pode ajudar a gente a entender essa pessoa também. Fazer eu o conheci como estudante na escola, como seminarista, e depois como estudante na Escola de Serviço Social, da Ação Católica. Né? Militante dos direitos humanos, militante da Ação Católica na universidade, e indignado com as questões, com as idiotices do regime militar de 64, a ponto de se indispor, a ponto de estar sendo perseguido, de ter respondido não sei quantas vezes lá no quartel-general. E aí, a um certo momento, eu tive a aventura de poder trocá-lo. Ele foi para Lins, em São Paulo, acolhido pelo padre José Oscar Beoso, que se tornou amigo dele, que o acolheu na casa dele e do bispo durante muitos anos, que se tornou grande colaborador de lá e depois concluiu sua faculdade por lá. Em troca, eu recebi uma menina, uma jovem estudante, que estava com dificuldade lá em Lins com os milicos, e vieram passar um tempo no centro de treinamento em Ponta Negra, escondida. Mas Dermi virou esta pessoa, esta figura que, né, militou a vida toda pelos direitos humanos, que por isto teve que se exilar no Chile. Acho que ele saiu de Lins para o Chile, fugido, e viveu 2 anos no Chile. Depois foi preso algumas vezes, acho que ele foi preso 2 vezes. E depois, com o término deste período de horror, que foi o período militar, ele passou a ser um grande profissional, um grande militante, um grande cristão, e a ele a gente deve toda a nossa homenagem, todo o nosso respeito, e o tendo como lição de como se comportar e de como viver como cidadão e como cristão. Minha homenagem. Muito bem, Otto. Eu me associo a essas palavras de Otto, porque tive a oportunidade. Nós sabemos que Dermi foi presidente do Diretório Acadêmico da Faculdade da Escola de Serviço Social, Diretório Dom Helder Câmara. Depois também ele participou daquele congresso de estudantes em Ibiúna, São Paulo, houve muita prisão. Ele teve de se refugiar. Eu me lembro quando fazia teologia em São Paulo, tivemos a oportunidade de visitá-lo lá numa paróquia das Perdizes, o bairro Perdizes, sobre o zelo pastoral dos dominicanos, né?
Então, tem essa história muito bonita, comprometida. Mas, se eu pudesse também, eu vou manifestar apenas a minha preocupação. Otto já deu todas as... uma grande contribuição para que a gente possa se reencontrar em meio a esta realidade atual em que nós nos encontramos. Para mim, o X da questão é como proceder um processo de nuclearização, né? Porque o que é que nós estamos vivendo? Um processo de desconstrução. E também, eu não sei quem... Para mim, houve um sucesso, entre aspas, de quem imaginou implantar uma polarização política no país de modo tão profundo que causa, impõe uma dificuldade imensa para você dialogar, para você falar, porque as pessoas todas estão muito polarizadas e irredutíveis nas suas escolhas e modo de pensar, a ponto de não se poder fazer nada. Eu tive há poucos dias numa reunião, numa celebração aqui numa paróquia, tinha pessoas muito boas, inclusive as lideranças políticas, e me perguntavam alguma coisa sobre como via a questão atual, mas eu fiquei muito assim impressionado porque a lavagem cerebral que foi feita na população, causando esta polarização a ponto de você ser identificado como alguém que parece que é inimigo, né, do inimigo da pátria, inimigo do Estado, inimigo, e isso muito dentro dos nossos grupos, dentro da própria igreja. Então, eu via que nós muitas vezes estamos vivendo o desafio de uma desconstrução de processos importantes e conquistas do Estado, no cumprimento de seu dever para assistir às populações mais fragilizadas e, vamos dizer, desamparadas, e, ao mesmo tempo, nós ficamos assim como sem ter muita clareza de como agir. Mas tem impressão que é preciso muita paciência histórica, mas não vamos perdê-la, né? De fazer, identificar pessoas, e como nós estamos aqui, identificando pessoas, grupos, e assim possibilitar esta nuclearização para que a gente possa caminhar em alguma direção, mesmo passando pela grande dificuldade do diálogo na sociedade atual, porque todas as classes da sociedade estão muito polarizadas e você parece que não pode falar claramente do que você pensa e para onde você tem convicção de ir. Mas eu vejo como, aqui neste momento, nós reavivamos plenamente todo um processo de vivência de uma fé encarnada, toda a ação católica muito bem organizada, e, para mim, este exemplo, a militância da ação católica se dava em identificar lideranças com as quais você iria reforçar as suas conquistas, o seu caminhar. Era como se fosse uma peregrinação que vai convidando pessoas, vai alguém entrando naquela procissão, naquele caminhar, e vai se organizando para a gente poder ter as nossas ações. Então, para mim, isso é muito importante, é uma saída muito necessária, muito lúcida, diante de todos os processos
controle, de fechamento, de polarização que atinge em cheio também as nossas pastorais, as nossas lideranças católicas, as pessoas que referência na própria sociedade civil, que ficam assim como blindadas e fechadas. Qualquer palavra que não seja de acordo com o meu interesse, eu já vou rotular que somos comunistas, somos de esquerda, somos até mesmo rotulando de um determinado partido como se fosse pecado, né, alguém integrar um partido de trabalhadores. Mas eu me preocupo muito, vejo que nesta hora nós precisaríamos reaglutinar pessoas para que possamos ter esperança de caminhar numa direção que, frente a isso que nós estamos vendo aí. Caso contrário, nós vamos ficar todos tolhidos sem fazer nada. E também eu vi há poucos dias como talvez alguma ação que não seja muito feliz, eu vi a determinação da igreja na época dos sindicatos. Todo padre tinha um livro para inscrever na paróquia os afiliados ao sindicato rural. Lá em Santa Cruz, na casa do Monsenhor Emerson, tinha, eu me lembro muito, uma agenda imensa da Shell, né, muito bonita, um livro grande, e ali era a inscrição dos trabalhadores rurais que vinham lá. E daí o gênero era rotulado de comunista porque estava organizando os trabalhadores, né, nos sindicatos. E hoje nós somos também monitorados e mal vistos se fizermos qualquer coisa em benefício da articulação, né, dos trabalhadores, das pessoas mais vulneráveis, mais excluídas, né, das políticas. Não há políticas públicas para fortalecer o povo. O Estado está a serviço da população. Pelo contrário, nós estamos com algum programa, mas sempre em vista de uma eleição. Manutenção do poder, manter-se no poder a todo custo, e polariza de tal modo que Deus nos ajude que possamos passar bem o dia 7 de setembro, de modo pacífico, mas com cidadania e com consciência. Mas, de minha parte, eu só teria a agradecer ao Otto Santana por esta contribuição tão importante, e também vocês do SA, né, que prepararam este ciclo de cultura que vão sendo conduzidos de modo tão oportuno. Deus nos favoreça, nos abençoe, mas guardemos essas pistas que foram reidentificadas através da experiência que Otto Santana nos transmitiu do movimento de Natal e de tudo aquilo que foram ações muito concretas para a nossa igreja, para o nosso Estado e para o Brasil também. A Federação dos Trabalhadores da Agricultura ou dos Trabalhadores Rurais surgiu dos sindicatos. Uma vez, o Eugênio dizia que ninguém se lembrava de que a Federação Nacional, a FETARD, não sei, não era a Federação dos Trabalhadores da Agricultura, era consequência dos sindicatos rurais, né, criados pela igreja. Então, nós devemos ter esperança, e com a pedagogia e toda a perspicácia de sabermos caminhar nestas águas, que às vezes não são tão claras, mas ao mesmo tempo nos mostram rumos a serem seguidos. Muito bem, Dom Jaime. Pronto, você, Edilson, Adilson, você. Mas só, viu aqui um recado para a Josineide. Aqui, além dos parabéns, sabe, para o professor Otto, para a Igreja de Natal, tem uma sugestão aqui. Maria Tereza está falando da importância desses momentos, dos círculos, e a gente tentar transformar isso em e-book. Olha aí, Josineide, você então já disse que
os círculos sobre Paulo Freire e vai, né, vão gerar aí um e-book. Então, esse momento de hoje, essa roda de conversa de hoje, muito importante, que eu acho que a gente poderia realmente, né, a universidade, aí, contando com as parcerias aí da universidade e sua, com seus alunos, transformar essa fala do professor Otto hoje no e-book, inclusive para a gente repassar para a nossa liderança. Né? Acho que a gente tem que ver uma forma, né? E aí a comunicação, inclusive eu queria pedir desculpas de público, porque da vez passada, Paulo Palhano pediu para nominar os integrantes do SAR. Eu nominei a equipe técnica do Projeto Miséria, esqueci, do pessoal da comunicação, porque senão, se a gente não tivesse a comunicação, isso aqui não estava funcionando. Então, Jailson e Hortense, inclusive Hortense está aniversariando hoje, parabéns aí, muitos anos de vida, né? Que você possa, né, ser uma jornalista, né, do lado do povo, como você é hoje, uma mulher comprometida com as lutas sociais. Então, parabéns aí para você, Hortense, pelo aniversário, e também agradecer a você e a Jailson pelo apoio que nos dá aí por trás dos bastidores para que esses ciclos possam acontecer. E também Moema, que está integrando agora também a equipe. Moema é uma doutora, né, foi agora, apresentou o seu trabalho, e ela fez o trabalho dela sobre a questão do turismo e das eólicas, né, que também é outro tema que precisa trabalhar, refletir. A gente vê com preocupação o crescimento das eólicas. Dom Jaime, inclusive, precisamos conversar com o governo do Estado. Nós tivemos em março um primeiro encontro, foram quase 40 organizações com o governo do Estado. A professora Fátima não estava, mas a secretária adjunta a representou. Ela mesma sugeriu a criação de um grupo de trabalho para que a gente pudesse construir essa ponte entre a sociedade, o governo e as empresas, para a gente ver como trabalhar essa questão. Mas, para surpresa nossa, o governo do Estado aprovou, sancionou uma lei que foi aprovada pela Assembleia, criando o Conselho Estadual de Energias. Infelizmente, acredito eu que a nossa governadora não olhou direitinho o texto quando foi assinado. Não entrou neste conselho nenhuma representação da sociedade civil. Então, isso gerou uma nota, né, de repúdio, né, que também nós, como SAR, assinamos, porque reconhecemos que foi uma falha terrível, porque essa atitude, eu acho que um governo popular não pode acontecer. Eu acho que foi um equívoco. Estamos precisando, então, conversar com o governo do Estado sobre isso. A gente está tentando aí ver como fazer para ter uma lei complementar já para esta lei, para que seja inserido dentro do Conselho também as representações da sociedade civil. É impossível, inclusive um erro tremendo, né? Dentro do Conselho está a Assembleia Legislativa, que não deve ter. Então, eu acho que é um negócio assim, ficou uma anomalia essa lei. Então, a gente precisa discutir, né, e pressionar o governo para que realmente contemple. Agora não depende mais do governo, agora tem que ser, né, com a Assembleia Legislativa novamente para criar uma lei complementar e a gente, então, inserir neste Conselho exatamente a representação da sociedade civil. E é necessário, estamos com a preocupação muito grande, professor Otto, por exemplo, eu estou participando do Conselho também da APA do Rosado, as dunas do Rosado são únicas no mundo, e a gente tomou conhecimento de que vão instalar 26 torres dentro da APA, inclusive são 79, mas nas dunas, né, especificamente 26. A gente está, graças a Deus, houve uma reunião agora do Conselho, né, uma reunião extraordinária, onde nós apresentamos, então, as nossas preocupações, né, e a gente quer, assim, também convocar a sociedade para defender aquele patrimônio paisagístico. Não dá para a gente permitir que o Estado e as empresas, com sua ganância, né, de dinheiro, de lucro, né, enrole o povo, porque a promessa é que vai gerar muito emprego, gerar renda, que, na verdade, não traz isso tudo, né, e detonar, então, uma área tão importante, né, como é aquela APA, como são todas as APAs, porque a APA do Rosado, como ali na rede, na reserva Ponta do Tubarão, e aquilo não é só importante para cada município, é importante para o planeta, a gente tem que ver isso, temos que
dizer para esse povo que isso é importante para a vida, né? Todo o ecossistema e para a vida humana. E da Mãe Terra, que é um ser vivo, que tem que respeitar que o Papa vem tanto condenando essas atitudes de agressão à Mãe Terra. Então, a gente também quer aproveitar esse espaço para até denunciar, colocar isso assim, não é? Que é importante a gente intervir nesse momento, também junto ao governo do Estado, né, para que essa nota de repúdio faça o Estado repensar, o governo do Estado repensar essa atitude, né, que feriu, né, inclusive, a sociedade civil, né, que não levou em conta a sociedade civil, que tem um papel importante dentro dos conselhos. E aí a gente também quer manifestar isso, aproveitar isso aqui, inclusive, na presença do senhor arcebispo, né, e o SAR assinou, então, essa nota de repúdio, e a gente quer, através dela, chegar junto do governo do Estado para dialogar. É importante isso, para que essas atitudes, né, esse conselho possa funcionar e na defesa, né, do meio ambiente, da vida que está ali em cada APA, em cada reserva. A gente sabe hoje também, Dom Jaime, né, das dificuldades que o conselho da reserva Ponto do Tubarão vem passando. Né? Algumas pessoas já começam a investir, né, dentro dessa dinâmica que se implantou no país. Né? Não se respeita nada ambiental. Está, né, aí a Amazônia sendo destruída, o Cerrado, né, por incentivo, inclusive, do Estado, do próprio governo federal. Isso é uma desgraça. E a gente não pode ficar calado diante disso. Então, a gente tem que lutar para que esses espaços sejam respeitados. As pessoas da comunidade tomem consciência da responsabilidade da manutenção disso aí. Por isso que o SAR está atuando lá na reserva também, no sentido de ajudar, né, as pessoas a tomarem consciência da importância desse espaço. E aí a gente tem que essas questões serem discutidas, inclusive também com o governo, que é importante, e a gente quer, então, a sua ajuda, a sua intermediação, que vai ser muito importante, né, para a defesa da vida da Mãe Terra e da vida humana, né, que está tão ameaçada diante dessa destruição que vem acarretando. E aí a gente tem que ser profético nesse momento, né? Se eu me calar, até as pedras falarão, como diz, então, né, a Sagrada Escritura. Pois bem, depois do meu desabafo, professor Josineide, que aproveita esse momento para fazer os desabafos, né? Mas é pertinente, né, dentro de toda essa reflexão, a gente vendo essa história da Igreja de Natal, né, não dá para a gente se calar diante de certos absurdos que acontecem hoje, né? E aí a gente tem que aproveitar esse momento para, profeticamente, em nome do Evangelho, também, né, fazer as nossas denúncias, tá certo? Senão perde o sentido disso tudo, né? Pois bem, então a gente quer agradecer, né, Josineide? Por favor, você que apresentou o professor Otto, faça aí os agradecimentos, tá certo? A ele, a Dom Jaime. E vamos encerrar e dizer que continuamos todas as quartas-feiras estes momentos. Então é importante que vocês agendem, coloquem lá, assinem o canal no YouTube, né? Desperte o sininho, porque toda quarta-feira a gente vai continuar. A próxima quarta a gente vai chegar por aqui com o Roberto Monte, né? Exatamente nos ajudando a entender, né, as ações de Djalma e Luiz Maranhão de pé do chão também se aprende a ler. Então vamos ter duas lives sobre isso. E as outras duas, do final, a gente está entrando em contato aí com o professor Moura, porque aproveitando toda essa reflexão, desde o MEB, Paulo Freire, de pé no chão também se aprende a ler, como é que a gente pode atualizar a educação para hoje, né? Dentro dessa metodologia freiriana, etc., como é que a gente pode... E aí o professor Moura criou uma pedagogia, né, de uma educação integrada, tá certo? E a gente vai querer trazê-lo aqui para aprofundar isso ainda mais. A gente gostaria de contar com a rede de professores, né, das escolas, do poder público particular, as universidades. A gente vai mandar os convites aí para o pessoal, porque vai ser um debate muito importante. Roberto Monte está avisando que no próximo domingo, às 5 horas da tarde, ele vai fazer uma homenagem pela DHNET, que é um canal, uma TV, uma pós-TV, né, vai fazer uma homenagem a Dermia Azevedo. Então, as pessoas que estão aqui podem, domingo às 5 horas da tarde, sintonizar pelo YouTube, pelo canal da DHNET, então, essa homenagem que vai ser feita, então, justamente ao nosso amigo, né, Dermia Azevedo. Muito bem, Josineide. Antes de agradecer ao professor Otto, a gente volta a palavra, saber se ele quer dizer mais alguma coisa e fazer alguma consideração final. E depois o Dom Jaime, se também quiser falar alguma coisa. Professor Otto, o que diria? Eu quero manifestar a minha satisfação, minha alegria de poder participar, de poder
me senti assim motivado, animado, né, com esta força e esta vitalidade que o SAR, que a Igreja de Natal me transmite. Olhar o passado me dá muita força para caminhar, para ver o futuro. Eu agradeço muito e me ponho à disposição. Vocês sabem que eu continuo sempre disposto a prestar o serviço que for possível à Igreja de Natal. Muito obrigado. Então, eu queria ler para o senhor uma poesia do Mia Couto. O Mia Couto é um moçambicano que faz da sua poesia um ato de resistência. E ele diz assim, que eu acho que foi isso que aconteceu hoje à noite aqui, nas suas palavras. Amar, só ama quem já amou antes. Felizes os que sabem que antes deles se cumpriu amores. E nós sabemos esses amores que vocês chegaram até aqui. Aí ele diz mais. Afortunados os que de si sabem o milagre das estações. Não é só inverno, tem primavera também. Venturosos os que escutam a mulher dizer: estou a sonhar um filho e engravida. E nós engravidamos de ideias. A alma que temos só fora de nós tem morada. Uma fé só para a gente não serve. E vai nos chegando essa alma como uma luz distante, que mora e demora em nós. Um olhar, uma palavra, à procura do mundo. Eu acho que é isso que a gente está fazendo hoje. Obrigada, professor Otto. Então, Jaime, quer dizer alguma coisa? Está sem o microfone, está desligado, seu microfone. Eu não teria mais assim, eu só posso dizer que tudo isso nos abençoe. Amém. Suas orações por todos nós. Muito bem, vamos lá. Deus acompanhe, proteja, nos favoreça. Né? Amém. Dom Jaime, sim.